Então agora fique comigo até o final desse vídeo para você ver e conferir todos os detalhes dessa biblioteca. Você vai acompanhar agora um review completo que o Saulo da Sampoline, que foi uma parceria junto com ele, dessa biblioteca, ele vai explicar tudo passo a passo para você. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o Saulo Rocha aqui da Sample Online e hoje eu vou demonstrar para vocês a biblioteca Mari Jacinto Soundpack, a primeira biblioteca com os timbres personalizados da grande artista Mari Jacinto para Contact. Vamos conferir?
A hora que você colocar um fone, você adquirir isso aqui, colocar um fone, e você vê a pressão desses timbres, você vai ficar de boca aberta. Porque eu fiquei, quando chegou na minha mão, e assim que ele aprontou tudo e entregou para eu testar, eu fiquei de boca aberta. Então, eu sou chata, vocês vão ficar de boca aberta.